isso. Descobri onde Mehikuri está. Oh, mon argent ne finira pas dans votre poche. Que dia? Morte aos inimigos da liberdade! Achos! Malditos me encontraram quando eu estava tentando sair. Agora eles vão ficar atentos. Precisamos ser rápidos. Eu segui esse grupo por mais de um mês. Eles têm roubado carroças por todo o interior. Estão dizendo que os fazendeiros estão acumulando comida e aumentando os preços, mas não são eles. A Assembleia Nacional não acreditou quando eu disse que havia algo mais em jogo. Eles tentaram fixar o preço do trigo para resolver o problema. Mas eu sei o nome da mulher por trás de tudo. Madame Flavigny. Supostamente, ela é uma alfaiate com uma loja em Leale. Ela não é alfaiate. Fico feliz por alguém finalmente estar interessado em ajudar. Não tenho como lidar com todos os agentes dela sozinha.
Bateste com o comerciante errado? Bateste na freira errada? Parece que Flavini não chegou ainda. Eu começaria acabando com alguns de seus comparsas. Eu sei que estás aí! Thank you.
trabalho. Mericur garantirá que essa comida chegue a quem precisa dela.